Aqui no criatório eu tenho dois tisil. Tem esse aqui que é o Majin Buu e tem o Vegeta. E eles estão disputando a mesma fêmea, porque eu só tenho uma fêmea. Aí eu coloquei os ninhos nas gaiolas, né? E a fêmea não aprontou muito rápido? A fêmea aprontou, pessoal, rápido demais. Ela lá chocando. Deixa eu mostrar o tisil pra ela. Olha aqui, ó. A fêmea chocando lá. A fêmea, pessoal, já tá com dois ovinhos. Só que aconteceu o quê? Eu não sei se vai estar cheio, porque no dia que ela pediu gala, que eu me atentei que ela já estava pedindo gala, aí o tisil galou, ela já botou no dia seguinte. Pode ser que esteja, né, um ovo galado, mas o que já botou no dia seguinte cedo é quase impossível estar galado, porque ele galou era final de tarde, sabe? Olha lá, dois ovinhos. A fêmea macetado o corpo de chocar ovo. Agora o que, que eu vou fazer? Os dois tisil tá disputando a mesma fêmea, sabe? Estão disputando. Vou mostrar um pouquinho aqui para ele. Ó. A fêmea tá totalmente choca. Olha a fezes que ela fez ali, olha. Está choca, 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 chocando. Eu acredito que não vai estar galado, não. Senão nem ia ficar mostrando assim. Agora o que, que eu vou fazer? Esperar 5 dias para fazer a ovoscopia. Se não tiver galado, né? Eu tiro o ovo, tiro o ninho. E aí eu fico atento, porque dali é uma semana ela já tá aprontando de novo. Aí eu tenho que ficar atento para poder galar no dia certo. Mas vamos fazer a ovoscopia antes, né? Vai que tá bom. Para nisso eu acredito que hoje. Hoje já deve estar dando, já acho que uns 4 dias. Já dá pra ver alguma coisa. Deixa eu ver se eu consigo ver. Eu tô com o celular, eu gosto de usar o celular, mas tem uma lanterninha aqui. E ela também ajuda, dá pra ver também, ó. Ó. Dá pra tá vendo. Deixa eu prender o celular aqui. Deixa eu ver se eu faço essa ovoscopia aqui. Vamos ver se tá galado ou não. Vou ajeitar o celular aqui. Peraí, filho, peraí. Pai, ovo de tisil, ele é mais ralinho ainda do que o ovo de coleira. Não pode vacilar não, cara. Vacilar quebra. Então, o que, que eu faço? Eu pego pela colherzinha e você tudo devagarzinho, cara. É uma reladinha a mais que você dá, uma batidinha a mais que você dá, foi. Ih, acabou a bateria bem na hora, não? Aí esse aqui não tá galado. Não vai dar pra vocês ver. Esse aqui tá só a geminha, não tem nenhum ranhinho. Acho que deve estar uns 5 dias hoje. Olha lá. Esse aqui não tá galado. Deixa eu pôr aqui. É, que nem eu comentei, né? Ele galou. Eram as 5 horas da tarde. No outro dia cedo ela já botou. Então se tiver galado, vai ser um só. Pedi. Que pode ser que nem esse esteja, né? É, também não tá galado não, geminha, ó. Não tem nenhuma... Opa, aqui. Não tem nenhuma, como é que fala? Veinha, mas eu não perdi a conta quantos dias que é. Então vou fazer o quê? Deixar mais 2 dias pra ela pegar choco mesmo. E daqui mais 2 dias eu faço de novo. Porque vai que tá no terceiro dia. No terceiro dia é meio ruim ver. É no 5º dia que é bom pra poder ver se tá galado ou não. Deixa eu voltar aqui. Calma. Não se bater assim não. Calma, filha. Calma. O pai não vai pegar você na mão não. Então beleza. Daqui uns 2 dias eu faço a ovoscopia. Se não tiver galado, e aí eu pego e... Eu pego e quebro o ovinho, jogo fora e... E tira o ninho, né? Tira o ninho pra ela perder o choco. Deixa ela uns 2 dias sem ninho. Volta o ninho pra ela e fica atento pra galar de novo. Agora eu vou mostrar aqui mais um pouquinho pra ele. E vou abrir lá. Que eu quero que vocês acompanhem um vídeo que eu fiz dele, cara. Cantando. É,
após ele ter galado. Cara, o tizio passou 40 cantos no minuto. Ficou doido. Após uma galada, o menino endoidou. Vamos lá, levar ele lá embaixo. Lá embaixo tem o outro cantando. Só que eles não são acostumados, sabe, cantar um vendo o outro. Tem que começar a fazer os manejos com eles. Certo era puxar um pouco eles, passear com eles, né? Pra acostumar eles a cantar. É, um vendo o outro também, né? Pra acostumar eles um vendo o outro. Aqui, ó. Deixa eu pôr um pouquinho aqui. Acho que eu nunca coloquei eles um perto do outro pra ver o que acontece. Vamos ver. Será que canta? Ó, esse aqui ficou tremendazinha. A galera que é do tizio, o que significa isso aí, ó? Tá com medo ou tá brabo? Olha o jeito que ele tá. Ou vai pedir gala pro outro? Bom, sabe o que nós vamos fazer então? Vamos abrir. Que ainda não são acostumados a cantar de cara com o outro. Não vou deixar forçar à toa, que estão disputando a fêmea ainda. E vou lá levar um pouquinho o outro pra fêmea. E aí a gente vai ver se eles vão cantar. Vocês vão cantar um pouquinho e eu vou mostrar essa cantoria que eu te falei pra vocês aí. Que o tizio deu 40 cantos no minuto. Não é mentira não. Vou lá dar uma mostradinha pra aquela lá também. E aí a gente vai ver. Esse tizio aqui pegou pituí igualzinho. Igualzinho o outro. Mesma coisa. Olha a feminha aí. Olha a feminha aí. Você não gosta de femear? Ô playboy. Agora é vídeo de tizio, playboy. Bom, deixa eu abrir mão um pouquinho. É gostoso dar uma churiçada neles, né? E aí eu vou mostrar pra vocês. No dia que eu abri assim, eu fiz isso que vocês viram. O outro tizio galou, foi aquele lá, aí eu coloquei um aqui, do jeito que vocês estão vendo aqui, e coloquei o outro lá. Cara, dá uma olhada o que esse tizio cantou, depois, né, dele ter subido lá, galado a fêmea, e porque o outro estava ali. Vejam para vocês verem no vídeo. Que loucura. Eu abri aqui para vocês verem ele cantar.
Vocês vejam, ó, ficou igualzinho o canto do outro. Ó, tui, tchau, tchau. Pegou daquele lá. Resumindo, que nascer de filhote aqui de tizil vai ser tudo tui, tui, que um passa pro outro. Eita, Brutus. Brutus cantando uma goela dessa. Ô, Brutus, que isso? O pessoal cantando chuvinha aí, você gritando aí na cara dele. Calma, meu filho. Tá brabo, hein? Olha o Bitola. O Bitola, que a Bitola tá cantando churiado. E você tá gritando na cara dele aí. Vai, vai, canta então, paizinho, canta. Canta. Você tá tímido, né? Vai cantar, já dá, hein? Caramba, rapaz, que grito é esse que deu na minha orelha? Chegou a doer. Vamos ver aqui esse aqui, então, que é o tizilzinho. Aí, pessoal. Tui, tui, zéu, zéu. É isso aí, galera. Deixa aquele like pra nós. Quem não é inscrito, pessoal, inscreve no canal pra dar aquela força. 30% apenas que assiste os vídeos é inscrito no canal. Vamos se inscrever pra poder nós bater esses 500k aí rapidão, beleza? Valeu, tamo junto. Segue nós aí no próximo vídeo. Deixa o like e o sininho ativado pra você não perder a notificação. Valeu, tamo junto sempre.